CGP tá a caminho da CR, cerca o local. CGP tá chegando com o escudo. Qual que é o PH? Fora caminho, passando por uma vez de altura da coisa, até aí, vamos tirar. Onde o CGH tá indo MD3? Tira o escudo. Fraternidade 134. Fraternidade 134. Fica aí. O Copom, QRX na rede. O CGP tá no local, posterior em forma. Espera aí, Steve. Steve, escudo. Calça jeans, camisa branca. Calma. A esquerda é minha, A esquerda é minha. Espera. Direita. Direita. Parece. Parou. Eita! Parou. Espera. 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 Troca ideia pro cara. Vem. Espera, atrás do escudo. Ô, vamos trocar ideia, cara. Tá cercando já, meu. Vamos trocar ideia. O cara tá caindo. Não quer morrer, não. Vamos trocar ideia. Você ganhou? Joga o ganhou. Vamos trocar ideia então, vamos. Não. Tá, fica calmo. Vamos trocar ideia. Ô, filho. Parou. Fala aí. Ó, tem uma sala que tem 5 pessoas e aqui moleque. É um gol, hein, mano? Tem 3 coisas aí. Peraí. Vamos lá, por partes, beleza? Tá tudo cercado, vamos trocar ideia, vou garantir a integridade de vocês, mas vamos ceder do seu lado também. Chico, rua de trás. Beleza? Tá tudo cercado, meu. Vamos trocar ideia pra ninguém se machucar. Pera, cara, pera. Não tem pra onde sair. Eu tenho que abrir a sua voz de carro. Olha isso, cuidado com essa porta, só que na direita. Tem alguma pessoa entrando na rua de trás? Não. Fica aí, fica atrás do escudo. Dá pra ver, não? Consegue ver? Isso aí, calma aí. Espera que tem efeito. Espera atrás do escudo. Tá um na mão já? Tá na mão? Tá, então espera, Chico, espera. Troca ideia com ele. Troca ideia. Ô, filho, vamos trocar ideia, vai! Ô, Satan. Só aí. Preciso que alguém fale essa porta. Ô, Steve, um de cada vez, fica atrás do escudo. Ô, Joe, como é seu nome, meu? Espera. Levanta a mão. Vai, Joe. Vai. Levanta a mão. Deita.
Calma, calma. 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 Tá bem? Calma, calma, calma. Tem mais alguém aqui nessa sala? Não. Não. Eu sou o dentista. Quer que eu te acompanhe? Calma. Não tem ninguém, viu, senhor? Tem uma sala lá no final, uma antiga. Grande nesse. Peraí, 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 peraí. Deixa eu assumir a porta. Deixa eu assumir a porta. Vai, a polícia. Deixa eu assumir a porta. Já era. Deixa eu assumir. Caiu, eu já caí. Deixa eu assumir a porta. O parceiro tá preso. Deixa eu assumir a porta. Ó, vou dar um papo, beleza? Presta atenção. Escuta o que eu tô falando. Tá me escutando? Pode abrir a porta na moral. A ideia é uma só. Abre a porta na moral. Levanta a mão. E fica com a mão pra cima. É grampo. Se entrega que já era. Teu parceiro tá no grampo. Tá inteiro lá e tá de boa. Fechou? Pode abrir a porta. É uma ideia só. Ó, não adianta, lá no fundo tem polícia, aqui na frente tem polícia. Vocês vão sair de boa no grampo, fechou? Vai sair de boa e no grampo, mas abre a porta. Ô fera, como é seu nome? Como é seu nome? É? Davi, é você e duas vítimas que tem dentro? Tá, e vocês, do corre, estão em quantos? Ô Davi, você. Davi, você. Larga essa arma, abre essa porta, libera o pessoal que você vai no grampo. Não virou? O bagulho caiu? Caiu. Aqui é bola pra frente. Vamos garantir a. Ó, vamos garantir a segurança de todo mundo e você vai sair daqui andando. Vamos lá, Davi? Vambora, irmão, vambora. Escuta o que eu tô te falando, eu tô te garantindo, é minha palavra. Minha palavra não faz curva. Pode pôr. Tá bom. Ó, ó, tá vendo o barulho? Ouvi. Ó, ó. Entendeu? Ouvi. Tá. Deita no chão. Tá tudo gravando. Ó, mano, pelo amor de Deus, mano. Fica em paz, fica em paz. Fique em paz. Fique em paz. Pode deitar no chão. Tá. Eu vou entrar, beleza? Eu vou entrar. Eu vou entrar, eu que tô falando com você. Eu que tô falando com você. Coloca a mão pras costas. Eu tô aqui dentro, fique em paz. Põe a mão pras costas. Põe a mão pras costas. Isso. Pode pôr a outra. Tamo junto, tá bom? Tainá. Pera aí, hein? Fica calma, tá bom? Isso aqui machuca? Pera aí. Melhor cortar. Melhor cortar, tá? Pois não. Aqui tem alugacho. Canivete, meu irmão. Canivete? Tá. Pode sair. Sai com ele. Tô. Beleza? Pera aí, João, vou te trazer aqui primeiro. Tá bem apertado, tá? Começa a apertar. Calma. Vamos lá.
Calma, calma, calma. Peraí, peraí, peraí. Obrigado, obrigado. Tá bem? O outro tá aqui, comando. Tá no. Esse menino da onde? É do. Esse é do Paraisópolis. Pode, pode. Um, dois, três. Obrigado, Polícia Militar!